Esta nova doença praticamente destruiu as defesas naturais do organismo de Phil, seu mecanismo imunológico, deixando-o vulnerável a uma série de doenças fatais, que o obrigaram a ser hospitalizado 15 vezes, de junho até agora. O resultado é que estou sempre fraco e cansado. Nos Estados Unidos, mas nos últimos 18 meses foram anotados 300 casos de sarcoma de Kaposi aqui. Eu estava vivendo como uma bomba relógio sem saber o que ia acontecer. O câncer de Phil está sendo tratado, mas sua deficiência imunológica continua. Este é o Centro de Controle de Doenças em Atlanta, Georgia, o mais importante instituto de pesquisas de doenças contagiosas dos Estados Unidos. Aqui, dezenas de cientistas trabalham noite e dia à procura de um tratamento urgente para a síndrome da deficiência imunológica, mas até agora não conseguiram resultados satisfatórios. As únicas pistas que os cientistas conseguiram Fica tranquilo, eu não tenho nada. A gente pode até tentar algumas alternativas. Infelizmente, não existe cura. O tratamento pode ser agressivo, mas é o melhor que a gente pode fazer por aqui. Já vou te adiantando que você vai ter que mudar os seus hábitos, né? Encontros, principalmente com pessoas do mesmo sexo, não é recomendado. Vou te dar aqui um papel onde tem uma série de outras restrições. Você vai ter que rever bastante coisa. Quanto tempo eu tenho? Vai ter que separar as coisas que você tem dentro de casa, o que você usa é só seu, se você morar com família, o que for da família separado. Enfim, cuidados básicos que você deve ter. Eu fico pensando sobre essa questão de, nos anos 80, você não saber o que é o HIV. Assim, eu não consigo nem imaginar. Quando a gente estava gravando, inclusive, a gente teve essa sensação de... Hoje é tudo tão acessível pra gente, é tudo tão próximo que é muito complexo pra gente se colocar nesse lugar de não saber, de não ter informação, de não saber como lidar com isso. E aí eu tenho que dizer que a gente tem muita sorte de viver no mundo que a gente vive hoje. Com todas as informações que a gente tem disponível em um celular, com o nosso medicamento gratuito, com a quantidade de acolhimento que a gente consegue ter por várias formas, por ONGs, por influenciadores,
por pessoas que às vezes nem vivem com HIV. Então, pra mim é muito importante a gente deixar claro de que os anos 80 ele existiu. Não, óbvio que não foi um período nada fácil, mas que a gente não pode mais ficar com esse estereótipo na nossa cabeça. A gente tem que mudar. É muito importante que a gente mude essa visão, porque no mundo que a gente vive hoje já não precisa mais ser assim. Gente, que loucura tudo isso, né? Um super artista com essa doença. Eu agradeço todo dia que a gente não corre esse risco, viu? Olha, tem uma médica que vem fazer unha aqui e ela tava falando que isso não é coisa só de gay não, viu? Não, olha isso. O que está muito diferente é o corpo do astro. De 68 quilos ele passou para 40. 40? Gente, mas com tanto dinheiro esse menino não consegue fazer um tratamento. Ah, eles falam que tem um tratamento aí, mas parece que é tanta coisa que tem que tomar. Não sei nem se acaba fazendo mais mal do que bem, né? Peraí, meu amor, já tá acabando. Olha, eu acho que mulher não existe AIDS não, hein? Ah, eu acho difícil uma doença que só pega mulher ou só pega gay, sei lá. Mas também, né, transar sem camisinha hoje em dia, você tem que confiar muito na pessoa que tá com você, né? Pois é, mas dá pra incluir esse exame? Tá, eu sei que não é muito comum pedir esse tipo de exame, mas como você é minha médica e é mulher, eu me sinto um pouco mais confortável em pedir pra você. Ai, tá bom, obrigada. Um abraço, tchau. Ah, não, deixa pra lá, não vou contar nada pra ela, não. Filha, tá tudo bem? Tá, eu só tava com saudades. Vamos começar, não pode parar. É interessante a gente pensar no que foi antes, quando a gente pensa que lá quando surgiu os primeiros casos, infecções e as primeiras pessoas que foram diagnosticadas, surgiram então os grupos de risco, né, os chamados grupos de risco. E eu falo sempre, eu gosto de falar que para mim o HIV, como ele foi noticiado nessa época, foi a maior fake news numa época antes de internet, assim, né? Porque hoje a gente está aí repleto de fake news, mas nessa época antes de internet surgiu então um vírus, começou a atingir uma população e essa população começou a ser ali a população mais afetada e aí colocou-se então que era um vírus causado por essa população de forma sexual. Meses depois, crianças começaram a ser diagnosticadas, mulheres héteros cis também, e aí entenderam, opa, então peraí, eu acho que a gente meio que se equivocou. Não é só uma situação da comunidade LGBT, de homens gays especificamente.
é um assunto de todos nós. Só que, vamos deixar, sabe? Não vamos lá desmentir isso, não. Já falamos mesmo, já tá estampado no jornal que é a praga gay, o câncer gay, então deixa lá. E aí a gente carregou essa fake news por quase 40 anos. Então é importante a gente entender que não existe mais isso de grupo de risco e que é um assunto de todos nós. E que todo mundo que transa está sujeito a qualquer tipo de infecção sexualmente transmissível. Então por isso que é importante se testar sim, independente do seu gênero, da sua orientação sexual. E dando positivo você vai saber o que fazer, como se cuidar e vai seguir a sua vida da mesma forma. Primeira vez? Como assim? Já sei. Você tá com medo que alguém que você conhece esteja lá fora e te veja saindo daqui. Na verdade, já faz mais de um ano. Obrigada. Calma, vai ficar tudo bem. Amor? Você tá bem? Eu só tô preocupado com as coisas no trabalho. E se você achou esse vídeo, eu vou começar falando que vai ficar tudo bem.
A parte do acolhimento ela é tão importante quanto o tratamento, né? Quando você fala de acolhimento, você fala da sua rede de apoio, não só de médicos, mas da sua família, de um namorado, de alguém que esteja próximo. Isso é tão importante quanto o próprio tratamento, o próprio remédio mesmo, o retroviral. Essa rede de amor, de quanto você vai ser aceita na sua família, no meio que você vive, é essencial. Eu acho que algumas pessoas que ficaram nessa época, o acolhimento é muito parecido, mas as pessoas que passaram esses anos, essas décadas, e chegam nos dias de hoje com um pouco mais de informação, o acolhimento ele é mais próximo, mais humano. Acho que tem isso. Tem pessoas que estão aqui, mas ainda ficaram naquela década, então acho que o acolhimento é mais frio. Acho que tem pessoas que conseguiram sair de lá. Bom, acho que esse episódio, essa década, chama o grito pela necessidade que a gente tem de falar, né? Eu acho que depois de tanto tempo, principalmente as pessoas que vivem e também as que convivem, tem essa necessidade de gritar, de falar. É um grito pela vida, é um grito pela... É uma necessidade de se mostrar uma existência. Somos corpos que existem e que estão em todos os lugares e que são corpos possíveis. Esse projeto é um grito. Esse projeto é o nosso grito e de várias outras pessoas que nos influenciaram e que historicamente foram muito importantes. Isso também é algo que atinge diretamente uma pessoa diagnosticada com HIV. É achar que o corpo dela não é mais um corpo possível de ser quisto, possível de ser desejado, possível de ser visto. Olha, eu tô aqui, eu preciso disso, eu preciso ser aceita, eu preciso que você me veja, eu me veja igual. Então, a gente sai da necessidade de só falar para a necessidade de gritar. Eu tô aqui, eu preciso ser visto, eu preciso ser respeitado. Que bom que o nosso grito é esse. Que bom que o nosso grito é artístico. Que bom que o nosso grito é através de uma dramaturgia. Fala, Thaís. Fala, o que você tá achando desse momento? Ó, essa é oficialmente a nossa primeira cena. Ó, que princesa. Olha que bonitão. Eu acho que a aceitação é você entender que ela precisa partir de você. A gente passa uma vida inteira buscando uma aprovação sempre. A gente estuda muito para a prova, para ser aprovado. A gente se veste bem para ser aprovado por alguém que vai nos ver. A gente é extremamente romântico para ser aprovado pelo nosso parceiro ou parceira. Se você tá em paz, não falando sobre o HIV, legal. Se isso lá dentro te incomoda de alguma maneira, talvez não exista tanta aceitação. A gente vê muito isso. A gente vê muitas pessoas que às vezes falam, eu entendi, e ainda tem alguma coisa. Como a gente tem pessoas que falam sobre HIV abertamente, publicamente, e ainda tem questões de aceitação. A gente já teve algum momento que até hoje você fala, isso aqui talvez seja uma questão ainda. Então a aceitação pra mim passa muito por esse lugar de paz e de livramento de culpa. Ou você pode levantar uma bandeira sempre, ou você pode ter uma linguagem um pouco mais próxima das pessoas, ou você tem aquele cuidado de corrigir tudo que a pessoa fala. Eu acho que cada um também tem um caminho aí, mas que nenhum é errado, né? Eu posso, por exemplo, eu não sou essa pessoa que tá em todos os movimentos, mas tem um espaço de falar com algumas pessoas que se sentem confortáveis em falar comigo. Então, isso também é bacana. Lógico que tem pessoas aí que estão há anos fazendo muitas coisas, que também é muito bacana para a quantidade de coisas que a gente conquistou, de ter um remédio gratuito, algumas coisas assim, que alguém brigou por isso, né? Eu acho que ser um ativista é você começar a olhar para isso e reaprender a ser humano. Eu acho que ser ativista é simplesmente ser humano, é olhar para o outro com empatia e acolher e ouvir, independente de como é que você faz esse ativismo. Eu posso ser uma pessoa anônima e escrever num blog com um codinome, mas vai ter alguém por trás daquela tela lendo esse blog. E aí eu vou ter feito o meu ativismo.
O filme chama Um Coração Normal, pelo que eu olhei aqui, é isso? Isso, The Normal Heart, isso mesmo. Vou procurar pra dar uma olhada, porque eu não conhecia. Bom saber. Arrasou. Tô tentando lembrar um filme também, que era muito legal. Eu acho que O Som do Silêncio também pode ser muito precioso. Eu sinto que a internet tirou isso da gente. Ela tirou o silêncio. A gente não... E o silêncio, quando eu digo, é pensamento, reflexão, contemplação. E eu sinto que a gente perdeu esse som do silêncio. Como humanidade, como geração. É um lugar muito seu, muito íntimo, né? E aí independe do HIV, independe da doença, depende de qualquer coisa de fora, é uma coisa sua com você. E pode ser muito barulhento esse seu silêncio, mas é algo muito íntimo, muito seu, assim. O que eu espero dos próximos 40 anos? Eu espero que a gente possa estar junto. Eu acho que vai ser importante a gente entender que a gente só vai conseguir de verdade ver grandes mudanças se a gente estiver junto. Se a gente veio de algo muito ruim, que a gente vem caminhando e conquistando as coisas com tantas dificuldades, que a gente chegue hoje e mude isso, essa sequência, e faça 10 anos pra frente, né? Cada um falando pra sua microbolha, cada um falando pra sua família ou pros seus amigos próximos, ou fazendo com que o HIV não seja um monstro gigantesco que era em 80, sabe? A gente reverta isso e tenha 40 anos diferentes agora, mais pra frente, mais pra cima. Para entender que existe centenas de formas de continuar sempre escolhendo viver.